matam, tipo. É um vídeo diferente. Yeah, tipo, nunca tinha gravado este vídeo aqui, então vai ser a primeira vez que vou gravar um vídeo assim destes. Em meu canal, tipo, é um vídeo de sarrum comigo para o ano novo. Tipo, já hoje é ano novo, tipo, pronto. Yeah. Então, o que é que eu vou vestir hoje? Tipo, obviamente, normalmente as pessoas levam branco. Eu vou levar branco. Ignorem esta parte verde, né? Porque é só a camisola que eu vou usar. Normalmente as pessoas usam branco. Eu vou usar branco. Mas eu tive a ver a cor. E a ver a cor sem amarelo. Então eu tive lá uma coisa amarela. Eu vou dar uma bandana amarela, né? Para o look que eu vou usar estas calças brancas. Juro, as calças brancas aqui, que estão tipo, são rasgadas aqui, estão a ver? Vou usar esta camisola e uma suéte que vocês já vão ver, tipo, qual é a suéte que vou usar, né? Para a parte dos brincos, eu vou usar este brinquinho aqui. Vou usar este brinco, que tem esta cena aqui. Este brinco aqui. E deixa lá, vou usar este brinco aqui. Yeah. Eu não vou usar umas coisinhas que tipo, são igual a esta coisa aqui, só que eu vou ter aqui, vou usar deste lado aqui, só que deste lado, estou a dizer, não. Também meti esta tatuagem aqui, e a tatuagem de trás, que não dá para ver, né? E esta. Pronto, tipo, o look é novo, gente. Então, já. Yeah. Vou meter este brinquinho aqui, né? E, yeah. Então, ficou assim, tipo, já. Yeah. Eu gostei do resultado final, né? Agora eu vou-vos mostrar o que eu vou usar para cima disto. Para cima disto, eu vou usar literalmente esta camisola branca. Que parece branca, só que é tie-dye, tipo, yeah. Parece que está manchada, só que não está manchada, tipo, é mesmo assim, estão a ver, yeah. Então, bora. Então, tipo, yeah, ficou assim. Eu gostei, né? Agora vou-vos mostrar como é que eu vou ficar... Com os anéis que falta, né? Ah, as sapatilhas. Eu vou mostrar as sapatilhas que eu vou usar. As sapatilhas que eu vou usar são estas aqui, da Nike. Juro que mandei-as vir há menos de uma semana, acho que foi há 3 dias atrás. Então. Tipo, eu meti anéis, uma corrente, né? Meti um piercing, tipo, obviamente que é falso, mas... A bandana de cor amarela que eu tinha dito, né? O meu pulseiro que está aqui, tipo, yeah, essa aqui, olhem. Ai. O meu pulseiro é tipo... Yeah. Bem simples. E yeah, foi isto mesmo, tipo... Foi um vídeo bem simples, né? Ah, também meti isto aqui, ok. Foi muito bem simples, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixem um like. Vamos lá, deixarem e... Obrigado.